Asociação Empresarial Feto Timor-Leste Ramuto com a Agência Estados Unidos América para Desenvolvimento Internacional USAID realiza cerimônia lançamento mini comboio UNB apoio si povo americano. Atividade ne halau iha colmera dili quarta semana ne. Hafuen halau inauguração ba comboio refere Presidente Interino Asociação Empresarial Feto Timor-Leste Checha Salem Sagram hateten ho mini comboio ne beli investe ba economia iha railaran. Katak ho comboio ira ne maksesai aminia espinha dursal atu dudu no finansia MTL ni atividade hotu hode empodera maluk feto sira ekonomikamente. Ami hakarak atu hari MTL idane B40 liutang. Sustentável, mai be transparente no akuntabilidade atu atinji misau no visau hotu ne B contempla ia aminia estatuto no mos plano estratégico MTL NIAM ba 2017-2022. Representante USAID ia Timor-Leste, Farida Ibrahim Hateten, povo americano continua apoio desenvolvimento ia área turismo Timor-Lestenian. With USAID's Tourism for All support and partnership, AEMTL, a women's business association in Timor-Leste, procured a trackless train which will offer a tri-option city tour package showcasing Dili's best locations for domestic tourists and future international tourists. Diretor Jeral Ministério Turismo Jacinta Sateten ihatinang riuroron resingida governo sa itauosan ba area turismo niyan ho di desenvolve di akliutan. Iniciativa ne Ministério Turismo Comercio Area katak importante tebtebes liga mos ba turismo historiko liliu Dili niya tamba orçamento ba 2021 Ministério do Turismo, Comércio e Indústria, um serviço muito fosega, a tu promove sítios históricos e a dililara. Então, um comboio né, importante ter tebes, a tu facilita tanto turista doméstico como internacional. A neve, Ministério do Turismo, Comércio e Indústria, MTCI, se continua na FATI, serviço a muito ho, parceiro de desenvolvimento Sira e Liliu, a MTL. Para promovemos turismo cruzeiro. Então, tudo atende quando o turismo cruzeiro mai, e tal a facilidade transportação. Então, comboio ane sai nessa mil sida para facilita e tania turista sira nebe mai ho pro cruzeiro. Participe cerimônia inauguração careta comboio ne Makanesan, empresária Feto Timor-Leste, inclui entidade de Siraseluk, Abraão Amaral, Lamberto da Silva, GMN.